E aí, Olá, gente? Vinícius! Saúde! 3, 2, 1. Saúde! Ihá! Saúde! Um brinde à ciência. Um brinde à É? ciência. Viva a ciência! Aos jogos também! Tô, com certeza. Bebe aí, galera. Pode brindar aí, não beber, É não. verdade. Já começamos aqui. Brindar, beber sem brindar, 7 anos sem divulgar. Tem que publicar. Nossa senhora, aí não, calma. Não publicar, não. Fim de carreira, literalmente. Então, espero que vocês estejam numa ótima noite aqui acompanhando o nossos seis divulgadores e gamers nesse lindo Pint of Science Brasília. É uma honra a gente ser convidado para um evento tão bacana e é uma desculpa para a gente jogar um pouquinho e tomar uns golinhos. Então, acho que seria legal a gente se apresentar, todo mundo? Vamos? Bora. Aproveita e Claro. começa. Sim, Já. senhor. Eu sou a Beatriz, eu sou bióloga, paleontóloga. Atualmente eu sou doutoranda na UFES e eu trabalho com crocodilianos fósseis. E eu sou a player 1 do DLC. Justo. Ai, eu não lembro o meu número. Acho que é 4. Eu sou o Rodrigo, também sou biólogo, também sou paleontólogo, mas eu trabalho mais com a parte de documentação histórica da coleção de paleontologia. E eu sou o player 2 do DLC. Eu sou a Juliana, eu sou geóloga, paleontóloga, trabalho mais na área de botânica e atualmente estou fazendo doutorado no INPE, tentando descrever os paleoclimas. Então, oi gente, eu sou a Dabs, eu sou bióloga, virologista, faço meu doutorado agora na Unicamp e estou agora na Bélgica fazendo uma parte dele também. E eu trabalho com doenças tropicais negligenciadas. E agora eu estou trabalhando com o nosso querido SARS-CoV-2 também. E eu sou a Player 4, eu sempre esqueço o número, mas estamos aí. Não é só você não, Dabs. Eu também sempre esqueço o meu número do DLC. Eu sou o player 5, sou o Levi. Eu sou biólogo, zoólogo, mas eu sempre trabalhei com genética. Então hoje eu estou fazendo um doutorado em bioinformática na UFMG. Oi, pessoal, eu sou a Vi, eu sou a Player 6, eu sou bióloga e fiz o mestrado em divulgação científica pela Fiocruz. E agora eu estou fazendo meu doutorado em ensino de biociências também na Fiocruz, dentro da área, tanto mestrado quanto doutorado na área de jogos e divulgação científica. Bom, esses são os nossos players e esse grupo super diverso de profissionais, maioria bióloga, né? Só a Jo é geóloga aqui, mas pós-graduandos, nós fazemos parte do DLC. O DLC é um projeto de divulgação científica, onde nós temos um canal no YouTube, que é o DLC Ciência, nós temos outras plataformas também. Nós fazemos divulgação no canal DLC Ciência, onde nós falamos sobre ciência com um pouquinho de jogo. Então, pode A falar. ideia do DLC ela acabou aparecendo, né? Porque acho que todo mundo aqui do DLC, acho não, eu sei que todo mundo aqui no DLC gosta muito de jogar e gosta muito de trabalhar com ciência. E a gente começou a ver que cada vez mais esse mercado estava crescendo, o dos jogos, e que tinha muito pouca gente falando sobre ciência e jogos, que são duas coisas que a gente às vezes não percebe, mas que são duas coisas que têm tudo a ver. A ciência muitas vezes ela traz coisas que vieram a partir dos jogos, e os jogos são todos carregados de coisas de ciência que a gente não percebe. Então a gente acabou tentando juntar essa galera daqui para trazer isso, para conseguir divulgar isso, para chegar de maneira mais acessível para todo mundo. A gente vai fazer uma dinâmica aqui usando um jogo de cartas chamado Amigos de Merda. Ele é da Buró Jogos, no Brasil foi trazido pela Buró, né? E ele funciona da seguinte forma: o jogo original você sorteia uma pergunta, por exemplo, quem é o pior motorista? E aí todas as pessoas presentes escrevem o nome de uma das pessoas do grupo. E aí todo mundo vota, mostra a resposta de quem é o pior motorista, né? E aí quem for a pessoa mais votada ganha o título de amigo de merda. Mas enfim, a gente vai dar uma adaptada nesse jogo que tem uma ideia muito boa para conseguir gerar um debate a partir dele. E também fazer um drink game para ficar mais descontraído por causa do Pint of Science. Então, como que vai funcionar? Ao longo da semana a gente escreveu algumas perguntas aqui, ninguém sabe as perguntas dos outros. A gente vai sortear uma pergunta e todo mundo do DLC vai responder. A gente tem dois tipos de perguntas: perguntas que geram debate, ou seja, a gente vai discutir as respostas do pessoal,
e perguntas que são relâmpago. Quem não responder dentro do tempo vai ter que beber, certo? Quem não respondeu, quem responder errado. Então, cientistas, estejam aí afiados para a gente fazer um jogo de conhecimento aqui, certo? Todo mundo preparado? Uhum. Então, ok, pessoal. Vamos sortear uma pergunta aqui. Vamos lá, todos apostos? Todos com suas canetas, seus papeizinhos? Sim. Vou até pegar o caderno de laboratório aqui para dar um up na moral. Então, vamos lá. Pergunta número 1. Cite uma lei da física presente em Zelda Breath of Wild. Valendo! Acabou o tempo. Resposta na tela. Tá dando pra ver? Tá dando pra ver. Eu vou ser... Gente, minha letra é horrível. O meu tá espelhado. A imagem ficou espelhada, né? A minha também tá, né? Não. A sua tá espelhada, a minha não tá. Não, tá todo mundo certinho. Tá todo mundo certo? A tritura. Tá todo mundo certo. Tá. É isso, gente. Então. Sei lá. Que eu escrevi conservação de energia. Tá certo. Nossa, nem fui tão específica. Eu coloquei gravidade. Ação e reação. Ah, nossa. Pelo. Nossa, muito boa. Droga, ninguém vai beber? Eu tô bebendo de graça. Eu e a Ana, a gente tá bebendo. Ah, eu bebi de graça também. Não, então vamos beber. Mas então, todo vamos mundo lá. Porque acertou. Se todo mundo acertar, a gente bebe. Justo. Regra nova. Quem quiser beber, bebe. Mas tem que ser, mas tinha que ser lei da física ou poderia ser um conceito da física aleatório? Ah, eu fui o que veio, a primeira coisa que veio na minha cabeça. Mas, a gente botou número aí. Eu nem pensei. Porque eu falei total um conceito de física que não é lei. Mas enfim. Continuando. Eu achei que era só de Newton, eu só pensei nas leis de Newton quando falou lei. Vamos lá, pessoal. Pergunta número 2. Gelo é um mineral? Valendo. Essa é minha. Peraí, tira da tela, tira da tela. Calma. Verdade, esqueci. 3, 2, 1, acabou. Respostas? Cadê? Ah, foi. Eu fui num depende de biólogo da vida. Nah. Quem botou não, pode beber. Porque gelo é um mineral. Ele é um sólido com composição igual. Então, efeito de H2O, ele só tem uma composição. Depende da água. Se for água mineral, ele tem mais do que H2O. Mas, aí. Ah, depende. Aí. E uma estrutura cristalina. Então, se a pergunta tinha que ser água destilada. Quando é transformado Rodrigo, em gelo, é um mineral? Tá vendo? Como é que não dá pra brincar com cientista? Mas aí é a vida. Não, Rodrigo, a gente tá água considerando da cidade, que água destilada, meio ionizada, água não tem nada, é só água. Mas, ó, pergunta, é um mineral ou é um cristal? Mineral. É. Pra ser um cristal, é que... Cristal é a estrutura cristalográfica dos minerais. Aquela... Geóloga, gente. O atômico, os átomos ficam organizados. A água, quando ela congela, a nível atômico, ela também fica com os átomos organizados. Então, a água é um mineral e um cristal. Um cristal, agora, eu já não sei responder. O que você falou? Não, eu falei que a água não, o gelo. Vamos para a próxima pergunta, não é mesmo? Exatamente. Todo mundo bebe a próxima pergunta. Vai. Cite um erro científico bizarro de um jogo de videogame, valendo, já. Nossa. Ai. Perdi minha caneta. Ah, meu Deus, eu vou beber. Eu não lembro. Também não. 3, 2, 1, já. Já foi. Pode parar, Bia. Pode parar. Pode parar, Bia. Okay. Ui, canetas pra cima. Cadê? Leão na Amazônia. Eu pus. Não tá aparecendo. Aqui.
Agora fui. Eu não pensei em nada. Meu cérebro travou. Também. Fui, hein? Eu botei fui. Atravessar parede. Caraca, genial. Que é um glitch. Não, mas tem que ser um erro científico. A matéria a não atravessa a matéria, um ué. É, dois corpos não ocupam o mesmo lugar. Ah, aí fica melhor. Fica melhor a decisão. Gente, eu coloquei Leão na Amazônia no Resident Evil. Porque. Eu também, nossa, jogos podem trazer coisas muito boas, mas podem trazer também muita desinformação. Por exemplo, colocar um leão aparecendo no meio da Amazônia. É, por exemplo, em um dos Resident Evil, você tá jogando na Amazônia brasileira, né? E primeiro que todas as pessoas falam espanhol e se chamam Juan, então já tem uma localização peculiar do povo, né? Que o pessoal mistura brasileiro falando português, brasileiro falando espanhol. Mas aí, em dado momento do jogo, você simplesmente. É. Dado o momento do jogo, você simplesmente se depara com um leão na Amazônia. E, né, como que a gente explica para as pessoas de que não é simplesmente porque você tem uma floresta que você tem um dado bicho nela, né? Como que você explica as diferenças dos biomas, da composição? Então... E outra, né, o leão não é da savana, gente? Exato. Tem a ver com uma floresta fechada, nem se a pessoa falasse, errasse a localização geográfica ali, mas ela errou tudo, né? Errou foi tudo todos errado. Os quesitos. Errou o povo, a língua, a cultura, o leão no bioma. Eles só tinham que ter estudado um pouquinho mais para fazer esse jogo, né? Por isso que é importante a consultoria também, né? De pessoas especializadas nos jogos, né? Para você não propagar um conhecimento errado. Mas olha pelo lado positivo, Dabs. Eu aposto que te surpreendeu muito mais encontrar o leão lá do que a onça. Com certeza. Me surpreendeu mais do que encontrar zumbi. O zumbi na Amazônia, pra mim, não foi um problema, mas o leão com marca. Você não viu, nas entrelinhas tem lá, jogo de terror para biólogos. Inclusive, você me lembrou falando de erro assim, Anaconda 2, o filme, começa com uma floresta tropical, aí aparece uma arara canindé, você pensa, pô, é a Amazônia brasileira, mas aí aparece um tigre. Aí depois você vai ver, o filme foi filmado na Oceania, entendeu? Então, tipo, é um bicho brasileiro e um bicho que também não é de lá, e tudo no mesmo balaio. E assim a gente vê que não teve consultoria. E o negócio de anaconda, o que mais o pessoal implica é com o caninho que sai da anaconda. O pessoal, ai, que coisa errada, tem um caninho. Então, as serpentes, elas evertem realmente esse trato respiratório, porque... A comida dela ocupa toda a boca. E como o nariz e a boca tem, é dividido, não é dividido, quer dizer, ele faz conexão no céu palato? Da boca. No palato, eu quis falar do céu da boca. No céu da boca, ela não consegue respirar quando tem muita coisa na boca. Então, gente, ela reverte, bota um caninho. Então, se você vê a anaconda, você vai conseguir ver um caninho ali. É porque ela respira. Então, as serpentes realmente fazem isso. Gente, a anaconda, cientificamente, olha, correto. Próxima pergunta. Vamos lá. Vamos. Se preparem. Tá ficando com 10 segundos. Cite um jogo que fala de evolução. Valendo. Ai, meu Deus. Como 3, assim, gente? Eu esqueci. 2, 1. Acabou. FB. Ancestors. Eu pus Pokémon. Que é o seu, Vi? Era pra ser Pokémon, mas acabou o tempo. Ah. Eu pus Ancestors também. Vamos lá. Comparando Ancestors e Pokémon, qual retrata melhor a evolução? Ancestors, olha... né? Pokémon. Então, Pokémon não retrata evolução. É só a palavra. Pokémon fala de metamorfose, né? É mais metamorfose do que evolução. Porque é o animal que chega num certo estágio e se modifica por completo. Isso é o que acontece, por exemplo, quando a gente vê o girino, quando ele, na fase infantil, ele é uma larvinha, né? Que é o girino. E depois ele vai adquirindo as outras características e até se tornar o sapo. Então isso é a metamorfose. Outro exemplo também que a gente pode dar para metamorfose é a de borboleta, né? Que ela começa como lagarta, vira uma pupa e depois ela vai virar uma borboleta. Então, assim, Pokémon não é evolução.
Então, me corrija se eu tiver errado. Eu vou beber. Mas no japonês, eles usam uma palavra análoga à evolução ou é igual o Digimon que usa Shinka? É Shinka. Eu não sei se Shinka é evolução. Então, porque o Shinka, se eu não me engano, é transformação. E aí estaria certo. E não, não tanto. Sei. Agora, aqui imagina a criancinha lá de 10 anos jogando seu Pokémon. Vou metamorfosear o meu bicho. Fica legal. E qual é o problema dessa ideia de evolução que Pokémon traz, por exemplo? Qual é o problema da gente usar esse termo evolução para Pokémon? E o que ele acarreta no aprendizado das pessoas sobre como a evolução funciona? Naturalmente, já está muito na sociedade, até em camisas a gente vê a evolução como uma coisa linear. Aí quando chega o Pokémon, só corrobora mais isso, de que a evolução é linear. E na criança, né, que está na fase que está absorvendo tudo. Tudo bem que adultos também jogam Pokémon. Digo, não é um shade. Mas, na verdade, são muito problemáticos. Essa ideia de fato também da evolução imediatista, né? Que a gente também enfrenta muito esse problema das pessoas. Ah, então por que o macaco não vira gente? Cara. Porque ele é macaco. Assim. A gente não tem. A gente falta um pouco de noção de tempo profundo, que as pessoas não têm, que é a noção de que o tempo ele é uma coisa muito enorme. A gente tá aqui, poeirinha. A gente tá. Tem uma 65 bilhões de anos foi ontem, gente. Pois é, a metáfora lá gente, que o... Gente, vocês sabem que eu... Pode falar, desculpa, Rodrigo. Pode terminar. Não, pode falar. Eu acho que era o Carl Sagan que sempre falava do calendário, que a gente estava na última hora, no último segundo, naquele... Então, assim, se fosse um calendário, o ser humano apareceu na quase meia-noite do último dia do ano, sabe? Então, assim, a noção de tempo é muito diferente quando a gente fala de evolução. A gente, dentro da paleontologia, a gente fala, 65 milhões de anos foi ontem pra gente, que é o último período que a gente pegou o Cretáceo, foi ontem. É 65 milhões de anos, é muita coisa. Vocês sabem que eu só coloquei Pokémon pra essa discussão acontecer, né? Foi tudo calculado. Essa pergunta foi uma pergunta calculada. Não, mas e tem também... Pode falar. Tem também o problema... Ai, pera que eu esqueci que eu ia falar. Pode falar primeiro, Levi. Tem aquela coisa que, assim, Pokémon pode não ilustrar o processo evolutivo, mas em termos de árvore filogenética, né, história da vida dos bichos, tem uns Pokémons ali que são muito... Na verdade, sim, todo Pokémon é baseado em alguma coisa do mundo real. Mas tem muito Pokémon baseado em bicho que você consegue montar uma história evolutiva análoga à que a gente... constrói na vida real. Eu acho um problema também que a gente tem com esses jogos e com outras mídias também que usam evolução como sinônimo de melhoramento, né? Nossa, as pessoas têm muito essa noção, né, de que evolução é melhoramento, é partir em direção a algo melhor. Quando na biologia não funciona dessa forma, né? A definição de evolução não é essa, não é um melhoramento, não é uma coisa... pré-pensada. Eu ia dizer que combina mais com a palavra adaptação do que com melhoramento, né? Exato. E daí a gente cria também essa ideia no imaginário coletivo da sobrevivência do mais apto, da sobrevivência do mais forte, de que se uma coisa está acontecendo é porque aquilo é o melhor, e não é. A evolução tem muito mais aleatoriedade do que a gente... dá para ela, né, do que a gente vê nela, né? É só pensar, por exemplo, nos koalas, estava vendo esses dias, os koalas, o menor cérebro entre os mamíferos, e eles têm o corpo extremamente adaptado para comer eucalipto, que é super venenoso, tóxico, eles andam devagar e se movimentam muito devagar para economizar energia, porque eucalipto também não é necessariamente lá muito calórico. Então, eles passam a vida dormindo, comendo e andando devagar, porque a evolução fez eles assim. Isso significa que eles são piores? Estão sobrevivendo? Estão aí, vingando. Tudo que eu queria era estar comendo e dormindo e andando devagar. Vamos lá, então, pessoal. Última pergunta para a gente fechar o bloco. Se preparem. Papai, deixa eu achar minha caneta. Até somos agora, todos com ela. Estou muito mal. Vamos lá. Deixa eu aproveitar aqui minha folhinha também. Essa é para a gente tocar corações e humanizar a ciência.
Medo. Cite o momento científico mais marcante para você num jogo, valendo. Putz. Eu dei tela azul. Eu não também. Não lembro de nenhum jogo que eu já joguei. Eu tô pensando lembrei, em filme. Lembrei. Ah, dá um pouquinho mais de tempo, mas né? Mateus vai botar mesmo aqui, ó. Eu não consigo. Já acabou o tempo, mas vamos lá. Vou contar até 5. Ai, meu Deus. 2, 3, 4, 5. Acabou. Caneta pra cima. Eu botei um filme porque eu vou ser que eu vou beber mesmo, mas eu quero comentar esse filme. O que está escrito no seu, Rodrigo? Cara, eu botei o soro com a tia May no Homem-Aranha. Nossa, soro? Não pensei nesse, mas é muito Nossa, forte. É verdade. No jogo do Homem-Aranha, a última missão que tem, tem um patógeno que tá na cidade, foi liberado na cidade, e tá todo mundo morrendo. E o Peter consegue, é o único frasquinho de soro que tem. E a tia dele tá morrendo no hospital por causa desse patógeno. Então ele fica no dilema de ou ele dá o soro pra tia dele se curar. Ó, a galera que não jogou Homem-Aranha, spoiler. Só pra avisar que esse é o último spoiler da última coisa do jogo. Quem não quiser, muta. A gente levanta a mão quando ele parar. Ele dá o soro pra fazer mais soro pra salvar o resto da cidade inteira. Putz. É pesado. Eu acho que se relaciona também com a resposta do Levi, do The Last of Us, não? Então, Nossa, eu não sei porque eu não joguei o 2, se é dele que você tá falando. Não, é do 1 mesmo. Eu fiquei pensando no 1, porque o jogo começa, The Last of Us 1 começa com uma narrativa incrível a respeito dos fungos. E vai mostrando os micelos crescendo na tela e como que aconteceu a infecção. E eles têm uns dilemas muito interessantes sobre, tipo, decidiram bombardear uma cidade para poder salvar a região, né? Mas depois a gente vê que não funcionou. Então eu acho que, assim, tem umas partes científicas em The Last of Us que são muito fortes. Inclusive, a gente tem um fungo que se transforma os insetos em zumbi. É muito louco. Eu acho legal que traz um papel social para a ciência também, né? Olha como o jogo coloca essa discussão em xeque. Porque, tanto no exemplo dado pelo Rodrigo quanto por você, você tem o ponto em que você, sabendo as consequências das suas escolhas, sabendo o caminho científico, você tem que tomar uma decisão que é difícil e que impacta a sociedade ao seu redor, né? Uhum. Então, para mostrar também que o cientista, ele não é uma pessoa... A ciência, ela não é neutra, e o cientista não é uma pessoa isolada de contexto, né? Uhum. Com certeza. Isso até... se relaciona também com o exemplo que eu dei. Eu coloquei um exemplo de Magic, porque eu sou a doida dos jogos analógicos. Magic é um jogo de carta, e essa expansão Kaladesh, ela tem um momento na história que me marcou muito, muito, muito enquanto cientista, que é quando eles constroem a nave chamada Coração de Kiran. Porque o que acontece? É um local onde... tanto a mágica quanto a tecnologia funcionam de forma muito similar, utilizando uma matéria-prima chamada éter, né? E eles usam o éter para fazer grandes obras de engenharia e tudo mais. Só que esse éter começa a ser racionado na cidade. Ele vira uma estratégia política de dominação da população, e aí a população, então, se revolta nesse episódio que se chama Revolta do Éter, né? Porque eles estão lutando por esse recurso energético que é muito importante para todo mundo. E no meio disso, eles criam essa nave, que é uma nave super potente, super poderosa, chamada Coração de Kiran, que inicialmente ela vai ser usada para fazer um grande bombardeio. Mas aí, a cientista que desenvolve... Nossa, eu vou começar a chorar porque eu sou muito idiota. A cientista, a pesquisadora que desenvolve a nave, ela volta e ela fala, a gente não vai usar um fruto da ciência para destruição. A gente, como cientista, a gente tem que lembrar que a gente está criando pelo bem, que a gente está criando uma sociedade melhor, que a gente está... Nós temos que ser avatares da criatividade, da inovação, do bem-estar, não da destruição. Então, eu não vou chamar esse navio, essa nave, de destruição de Tezeré. Eu vou chamar ela de Coração de Kiran, para a gente lembrar de quem começou esse movimento, né? E eu acho que, como eu disse,
um momento científico que me marcou muito como cientista, de pensar em sempre criar para o bem, nunca criar para o dinheiro, nunca criar para a destruição. E é isso. Acho que é por isso que a gente ama essa área, né? Com certeza. Acabou com todo mundo, você sabe, né? Oi? Acho que todo mundo bebe agora. Todo mundo bebe. Vamos beber. Nossa senhora. Mas ninguém dá a resposta da Regina com Red Dead Redemption. Virgínia. Nossa, desculpa, Virgínia. Eu misturei Red Dead Redemption com Virgínia. Com Virgínia, com Regina. É a cerveja. Eu, Regina. É, assim, depois dessa sua, né, o que eu vou dizer é muito superficial, mas eu gostei muito de Red Dead Redemption 2, porque apesar de todo aquele bang bang, será que ele é bom, será que ele é mal e tal, tem o lado dele que é amante da natureza, que vai lá, que pesquisa as plantas, que pesquisa os animais, e isso podia não ter no jogo, mas eu achei muito precioso por parte dos criadores colocar esse lado dele. É isso. É isso então, gente. A gente terminou nossa rodada de Amigos de Merda. Acho que foi uma rodada muito produtiva. Conseguimos discutir vários conceitos. E agora a gente vai seguir com a nossa programação para esse Pint of Science, ainda usando jogos para mostrar o quanto de ciência a gente tem no nosso dia a dia. Fiquem ligados. 6 horas e meia depois. Então, pessoal, continuando essa conversa que a gente está tendo sobre jogos e ciência e educação, a gente vai jogar agora um jogo muito conhecido pelo pessoal. Se chama Gartic. É uma forma online da gente jogar também um jogo de tabuleiro chamado Imagem e Ação, que consiste simplesmente em... Um grupo de pessoas está reunido, uma pessoa vai tirar uma palavra e ela vai ter que desenhar essa palavra e os outros vão ter que tentar descobrir o que, que é a palavra através do desenho. Por enquanto, eu vou deixar vocês com isso, mas o nosso objetivo aqui é mostrar como jogos podem fazer uma ciência extremamente complexa, de duas áreas muito diferentes, parecer uma coisa muito simples, que nem um jogo. Então, vamos lá para o Gartic. A gente já está reunido aqui no grupo. Aí. Vai. Então, vamos lá. Todo mundo pronto, pessoal? Sim. Uhum. Vou dar o start aqui. Então, 3, 2, 1, valendo. Ai, meu Deus, eu que começo, que terrível. Olha só, eu nunca joguei isso na vida, só pra deixar claro. É bem simples, na real. Vamos lá. Ai, meu Deus, que difícil de desenhar no mouse, que difícil de desenhar direito. Bola de basquete. Você tem que escrever lá no chat. A gente tem que ir falando... Você tem que escrever no chat, mas você pode falar também. Ih, eu já acertei. Nossa, já? Ah. Gente. Oi. É verdade. Ó, o pessoal já tá descobrindo já o que que é. É. Como assim? Tá dando a dica aí. Eu acho que essa dica tá boa. Aquela, né? Fica falando, acerta. Fica... Peneira. Ah! Ah, Levi, não pode falar, ainda tem. Não fala, Levi. Muito bom, muito bom. Sou eu? Meu Olha Deus! Olha o spoiler do episódio 3.2, hein? Deve ser. Vamos lá, Virgínia. Nossa, eu acho que eu coloquei os pontos muito alto. Eu coloquei 100, achando que era fácil de acertar. Eu deveria ter colocado 70. Mas tá rapidinho. Não, sim. E eu que tava testando o mouse aqui, enquanto eu tô vendo os desenhos, eu descobri que eu deixei o plug do mouse a 300 quilômetros de mim. Acho que já sei. Não, não sei. Vai, Levi. Eu... Aê. Nossa, que ridículo, gente. Eu tava com um banjo na cabeça. Eu falei violino. Eu não sei, eu só tô bebendo. Oh, ah, já? Eu sei. Ah, também. Só que a Dabs digitou mais rápido, vai. O Rodrigo aspirados. Por isso que ele tá em último. Erro de digitação. Poxa, não entendi. Nossa, é igualzinho o meu. Tá muito eu desenho o meu, né, no caso. O meu é total diferente, mas eu consegui associar. Ué, tá muito bem feito. Por que que não é um aspirador de pó? Me explica.
Você deve ter escrito errado. Mas é isso. É escreve isso. Só a primeira palavra. Não, aqui pra mim aparece está perto. Aspirador está perto. Mas, é aspirador de pó. Tem que escrever tudo. Tem que escrever tudo. Ah, sim. Eu desenhei o meu. É isso. Vocês falaram pra mim que era uma palavra só. Não vale. Posso fechar aqui o card agora, então? Pra gente discutir? Pode. Tá. Então, gente, o Gartic, que nem a gente falou lá no começo, ele tem essa ideia de você, através de um desenho, tentar adivinhar uma palavra, né? E olha como é interessante, por exemplo, no caso do aspirador de pó que a gente fez, no caso do violão que a gente jogou, como coisas que não são exatamente aquilo que a gente vê, ainda são coisas que a gente consegue identificar. Por exemplo, na parte do aspirador de pó, a Bea desenhou o aspirador de pó que ela tem na casa dela, que é um mais alto, mais fino. O da minha casa, ele é pequenininho, baixinho, redondo, parece um R2-D2, assim. Mas ainda assim, mesmo que o aspirador de pó que eu tô acostumada seja diferente do dela, eu acertei. E mesmo que outras pessoas tenham outras ideias de aspirador de pó, eles também conseguiram reconhecer e acertar que era um aspirador. Quando a Virgínia desenhou também aquela forma quase em formato de 8, com um espaço vazado no meio, todo mundo já começou a citar violão, banjo, violino, instrumentos de corda que se parecem com aquilo, né? Então, olha como uma coisa simples como o Gartic pode ilustrar uma coisa muito complexa pra gente, que é, por exemplo, a neurociência, a ciência da cognição. Como que a gente é capaz de... Neurociência neurolinguística, né? Exato, é. Como a gente é capaz de observar uma coisa que não é nenhuma representação fiel daquilo, mas o cérebro, em questão de segundos, ele é capaz de recobrar a imagem, o nome, o conceito, para que aquilo é usado, né? Então, para você ver como uma coisa tão simples consegue trazer para a gente uma vivência de uma coisa extremamente mais complexa, que é a neurociência. E aí, acho que o Levi pode falar um pouco mais para a gente também, de a diferença, por exemplo, entre o ser humano conseguir fazer essa associação, que é extremamente rápida no cérebro, versus a máquina. Ela consegue fazer a mesma coisa da mesma forma? Pois é, é muito diferente. Eu acho que, pelo menos, ó, detalhe, já foi meia garrafa, mais da metade de uma garrafa, então vamos lá. Quando a gente pensa numa inteligência artificial tentando reconhecer uma imagem, ela depende do banco de dados que foi utilizado para treinar ela, uhum. né? A gente, como ser humano, tem algo parecido, mas a gente tem a imaginação, acredito eu, como um fator além. Então, assim, a gente começa a ver formas, a gente tem uma linguagem mais semiográfica, sabe? Que a gente usa muito, por exemplo, em figurinhas. As figurinhas expressam muito bem no WhatsApp as sensações que a gente quer, a gente consegue captar. Então, em termos de linguagem, aprendizado e tudo mais, a gente tem uma gama de associações muito grande que a gente consegue fazer com poucas informações. Porque nós humanos somos seres muito visuais. A maior parte das informações que a gente capta do meio ambiente e processa é visual. Né? Então a gente tem aí anos e anos de processo evolutivo para isso, para o nosso cérebro reconhecer formatos, silhuetas. Inclusive, eu acabei de lembrar de um artigo muito interessante que saiu na Nature, acho que em 2019, a respeito de Pokémon e neurociências. Que legal! Por quê? Sabe, eu não lembro quem assistiu, vocês, não sei quantos de vocês assistiram Pokémon, mas toda vez que tinha um intervalo, tinha aquilo, quem é esse Pokémon? Né? Mostrava só a silhueta. Pois é, o estudo fez um teste com várias pessoas que jogaram e assistiram ao anime, só as que jogaram, só as que assistiram e as que não tinham conhecimento nenhum. E olha que interessante, as pessoas que assistiam o anime tinham uma região do cérebro desenvolvida que nas ressonâncias magnéticas não aparecia em mais ninguém que não teve contato com o anime. Era uma região especializada em reconhecer silhuetas. Olha que legal. Nossa. Então,
Extrapolando isso um pouco para a inteligência artificial e aprendizado de máquinas, ela precisa-se de um banco de dados muito grande para poder fazer uma coisa que a nossa imaginação já faz. Né? E uma coisa que a gente faz com extrema rapidez, extremamente cedo na nossa vida. Porque a criança, o bebê ainda, ele é exposto a uma série de estímulos. E é muito peculiar como a gente, desde uma idade muito, muito nova, consegue reconhecer expressões. A gente sabe o que é um rosto. A gente consegue reconhecer um rosto. E a máquina, você precisa ensinar para ela e ela ainda assim não vai conseguir ter um discernimento claro, por exemplo, de uma expressão e o que ela significa, né? Por exemplo, se eu faço uma cara assim, você consegue ter uma ideia de qual é o sentimento que eu estou expressando, né? A máquina ainda não, a IA, né, não consegue ainda com a mesma precisão do cérebro humano fazer essa leitura de sentimentos, de fala, né? E daí, o legal de você utilizar um jogo para demonstrar isso, como o Gartic, é que ele dá um exemplo muito concreto de como que a nossa memória funciona, né? Como que a gente observa as coisas. Você tem uma hierarquia, digamos assim, de como que a imagem vai ser percebida, né? Então, o nosso sistema cognitivo, ele vai conhecer silhuetas, ele vai conhecer cores, depois ele vai conhecer formas, associações, e isso vai se juntando em níveis de complexidade cada vez maior, até a gente conseguir montar uma ideia completa do que é aquilo e reconhecer o que é aquilo. Detalhe, a gente faz isso em milésimos de segundo. Então, exatamente. Olha que incrível como a mente, como o cérebro funciona, e o Gartic que evidencia isso, e é um joguinho. Eu só ia complementar, voltando lá no outro assunto sobre a ciência ser usada, e juntando um pouco com esse, né, ser usada para o bem, né, vamos dizer assim, juntando um pouco com isso, o marketing, o que a gente conhece hoje em dia de marketing de visual e tudo, se baseia nesses conceitos da gente conseguir reconhecer as coisas. Quando a gente olha um M ali naquela fonte, a gente sabe que ele estava falando daquela lanchonete famosa com o M na frente. Então, essas coisas são, inclusive, muito usadas no nosso dia a dia. A gente é constantemente bombardeado por informações que fazem a gente criar associações, jingles de propaganda, enfim, inúmeras coisas. Que também tem uma relação com o nosso emocional, né? Sim. Então, por exemplo, às vezes, simplesmente de ser mostrada uma imagem, você já associa com sentimento. Que é o que o Levi falou, né? Da gente se comunicar hoje por meme, por figurinha do WhatsApp. É uma questão neurolinguística muito forte. Porque a gente consegue reconhecer um contexto completo a partir de uma imagem. A gente consegue entender a discussão que está ocorrendo ali através de uma imagem, né? Tem vezes que a gente não consegue nem descrever o sentimento daquela imagem em palavras, mas a gente sabe muito bem como a pessoa está se sentindo ao mandar aquela figurinha. Por exemplo, exato. Que personagem de jogo é esse? Pac-Man. Exato. Olha isso, são dedos, tipo, fazendo uma forma nada a ver. Tá meio dedo torto, um pouco. Pac-Man. Mas é o Pac-Man. Né? Mas enfim, e é muito interessante também essa questão da neurolinguística, porque, por exemplo, se eu mostrar isso daqui pra você, você sabe reconhecer o que que é. O que que é isso? Um canetão. Uma caneta, ok? Uhum. Se eu mostrar pra você isso. Aí dá uma caneta. Se eu mostrar pra você isso. Outra caneta. Elas são iguais? Não. Mas não, a gente são. Consegue reconhecer elas como caneta, né? É muito isso da perspectiva, né, também. Se você pega esse pilô, por exemplo, e você vira ele na vertical, ele apontando pra você, aponta ele pra você. Com a câmera, isso. Vai virar um círculo pra gente. Uhum. Então, nesse espaço 2D, a gente só vê um círculo. Mas a gente consegue ver pela anatomia, por exemplo, da base da caneta, que é uma caneta, por exemplo. A gente consegue imaginar que seja. E são coisas diferentes. É que nem quando eu falar cadeira... Você pode pensar em vários tipos diferentes de cadeira, e eu não preciso falar para você que aquilo é uma cadeira, para você entrar,
olhar e identificar que, poxa, isso daqui está apoiado de certa forma, ele tem certo formato, eu posso usar para sentar, logo é uma cadeira. Não é preciso explicar isso para um ser humano. Mesmo que ele nunca tenha entrado em contato com aquela forma, ele vai ter uma ideia daquilo. A máquina, ela já não consegue ter esse mesmo poder de discernimento. Às vezes, se você mostra um objeto assim... Se você mostra um objeto assim, e você mostra um objeto assim, às vezes, aí ela não, se ela não tem input o suficiente para conseguir falar que essas duas coisas são uma caneta, ela não vai conhecer, não vai conseguir saber que isso é a mesma coisa que isso, só tá girado, né? Ah. Você quer um exemplo para isso? Muitas vezes a gente vai entrar em algum site e ele pede uma confirmação, que está escrito assim, confirme que você não é um robô. Uhum. Ele te dá uma imagem. Geralmente é para você marcar ou carro ou sinal, semáforo, né? Porque ele não consegue reconhecer exatamente isso. As máquinas, elas ainda não são capazes de fazer esse reconhecimento nessas imagens. Então, assim, sinta-se feliz quando você... Eu sei que é chato responder se não sou um robô, mas assim, sinta-se feliz, você está mostrando que você ainda é melhor do que as máquinas. E está dando input também para ela aprender o que é aquilo, né? Porque, por exemplo, isso. Um objeto semi-ocluso, a máquina muitas vezes não consegue identificar. Você consegue. Então, e isso é muito interessante porque a neurociência aprende com o desenvolvimento da IA, e a IA também traz muita informação para a neurociência se desenvolver. Então, são coisas que vão caminhando em conjunto, né? E o que eu acho mais fantástico é que são dois conceitos extremamente complexos, né? Que é o deep learning das inteligências artificiais. Profundo. Exato. E é a neurociência, que é um campo muito difícil da biologia, mas que a gente consegue exemplificar com Gartke. A gente consegue falar, olha, viu só como com um desenho mal feito, terrível, que nem aquela peneira que eu desenhei lá no começo? Você viu como um desenho horrível, o pessoal conseguiu ter uma memória o suficiente, um conhecimento suficiente para reconhecer aquilo como uma peneira? Ou como, mesmo existindo vários instrumentos de corda, o pessoal conseguiu chegar que aquele é um violão, né? Então, e tem um detalhe. Eu não sei se vocês já brincaram com a Bixby, que é a assistente virtual da Samsung. Tem a Bixby Vision, que é como se fosse o Google Lens. Você abre sua câmera, aponta para uma coisa e ela identifica padrões. Só que com a Bixby, você pode tirar uma foto, vamos supor, da minha cozinha, e ela faz a leitura se você quiser. Então, tipo, em termos de acessibilidade, por exemplo, uma pessoa cega, ela aponta a câmera para a cozinha e a IA identifica uma pia no centro, um armário, uma torneira, uma cozinha e descreve assim. Ela traz as informações que tem no banco de dados dela. Agora, se eu for descrever isso, eu vou descrever diferente de acordo com o meu contexto. A Ana vai descrever diferente, a Bia vai descrever diferente. Mas enquanto a gente foi falando, eu fiquei lembrando de um exemplo, porque a gente falou de linguística, de associação de imagens e tudo mais. Papagaios. Se eu falar com qualquer um aqui, xícara, sabe, idealiza o que é uma xícara, para que ela serve, como ela funciona e tudo mais. Se eu ensinar um chimpanzé, em termos de linguagem de sinais, a falar xícara, ou o conceito de xícara, um chimpanzé consegue entender para que serve aquela xícara, o que é uma xícara. Mas um papagaio que fala xícara, ele não tem a menor ideia do que é uma xícara. Ele forma uma paisagem acústica no cérebro dele. É completamente diferente. A informação para ele é auditiva, não é mais visual, né? Então é muito legal como que a gente associa coisas diferentes. Sim, não tem um símbolo, não tem um conceito, é só uma reprodução de um som para ele, né? Exatamente. E só para fechar, se de repente o pessoal estivesse perguntando, ah, mas todo mundo fala que as máquinas são muito melhores do que o cérebro humano, vocês estão falando que o cérebro humano é muito melhor que as máquinas. São melhores em contextos diferentes, porque a máquina, por exemplo, ela é muito melhor para conseguir observar padrões e lidar com grandes volumes de data, né, de dado. Que é o que a gente fala, por exemplo, do Big Data. Então, por exemplo, uma máquina vai saber localizar com muita precisão a partir dos seus dados online que você gosta de um time,
ou que você gosta mais de um tipo de música ou de outro. Se mas você tá por triste quê? Ou se você tá feliz. Exato. Pelas cores do feed do seu Instagram. Exato. Mas é porque ela tem inputs o suficiente para conseguir analisar aquele tanto de dados e encontrar um padrão naquilo que indique uma direção. Ela não tem o poder de discernimento, por exemplo, de ouvir o seu tom de voz e saber pelo seu tom de voz que você está feliz, que você está triste, que você está pensativo, né? Então, é como se a IA fosse super potente em termos de quantidade de informação e o cérebro humano fosse super potente em termos de qualidade de informação. A gente sabe discernir coisas muito mais sutis e obter muita informação a partir daquilo. Por isso que a gente entende tão bem os memes, os stickers, as coisas do tipo. E, ao mesmo tempo, tem o contrário, né? A gente não consegue lidar com uma coisa que o Rodrigo falou, por exemplo, escala de tempo. Uhum. A gente não consegue, por mais tipo, poxa, é muito tempo, mas a gente não consegue dimensionar o quanto é milhões de anos atrás. Né? Nem para quem estuda. Eu até fiz isso. Como paleontóloga, eu acho que o Rodrigo e a Ju vão concordar comigo. Nem a gente consegue dimensionar. A gente estuda, lê sobre. Tem uma noção, mas é sempre uma noção comparativa. Do tipo, é a noção sabe... de que é muito e que a gente não tem noção. É isso. É, uhum. É basicamente isso. Mas a gente sabe, pelo menos... Mas a gente bota estágios, né? Então, os mamíferos grandes começaram a se diversificar a partir do ano X. Então, isso está mais próximo do que um ano, sei lá, com os trilobitas e 250 milhões. Aí você vai... É muito antigo. É muito antigo. Então, a gente não consegue dimensionar isso. Puxando essa questão que você falou, Bea, tem um jogo muito legal, de carta também, chamado Timeline. E ele é incrível para você ter essa noção também do tempo, né? Que é difícil para a gente ter. Você compra cartinhas e cada carta tem um acontecimento. Pode ser um grande evento histórico ou pode ser coisa tipo invenção do sabonete. E aí você tem que colocar se aquilo veio antes ou depois de outro evento. E às vezes a gente não tem noção de que tipo... Ah, o sabonete é mais antigo do que o jornal. Sabe? Ou você vai tendo essas comparações do tempo e você vai percebendo que coisas que você achava que são muito distantes são mais próximas e... Enfim, né? Pra Nossa, exemplificar de... como... Pode falar. Não, só ia falar que na aula de paleontologia a gente fazia esse exercício sempre. Pegava, esticava um varal que representava o tempo geológico e ia colocando os eventos. Ah, então foi antes... O Big Bang, vai, começa no Big Bang. Ah, então, anda lá um pouco, bastante, porque aí a Terra surge, o sistema solar surge só bilhões de anos depois do Big Bang. Então, ia uns colocando 10 bilhões aí. Bilhões de anos depois. E, aí a gente ia colocando e ia tendo a noção de que cada vez que você chegava mais perto do atual, mais eventos acontecem. Na verdade, uhum. A história do universo é bem monótona, né? Se a gente for parar pra pensar. Se botar é muito demorado. Mas é muito legal isso, da gente colocar uns marcos. São realmente landmarks, né? São marcos históricos pra gente conseguir se basear. Então, vou quebrar um pouquinho a infância de alguns, talvez. Mas, por exemplo, quando a gente fala da origem dos peixes, a gente tá falando entre 500 e 200, e, sei lá, 300 milhões de anos. Então, é muito antigo. Quando a gente fala... Exatamente. Quando a gente fala em dinossauros, dinossauro veio muito depois. Os peixes chegaram primeiro. É velho. É muito mais velho. A gente tem tubarão aí, bizarros e super incríveis. E a mesma coisa, tipo, a conquista do meio terrestre. A gente tem muito aquela ideia evolutiva, linear, né? Do tipo, peixes, anfíbios, répteis, mamíferos, né? Sendo que tudo se conecta e aquilo que a gente comentou no começo. Nada... É estagnado, né? Nada sai do outro. São vários ramos que vieram... Acontecendo ao mesmo tempo. Exatamente. E nenhum melhor do que o outro. E as plantas aquilo? Na conquista do meio terrestre tiveram... Sim, foram as pioneiras. Quem chegou primeiro foram as plantas e depois os insetos. Os anfíbios vieram muito tempo depois. Uhum. Eu adorei esse os tempo que os anfíbios chegaram, os insetos já voavam. É.
É verdade. Eu adorei esse exemplo que a Ju deu em relação à dinâmica da graduação dela, né? Porque é a mesma mecânica sobre a qual se assenta esse jogo que eu falei, o timeline. Então, para você ver como os jogos eles têm esse poder de conseguir te fazer enxergar na prática algo que não é palpável. O tempo histórico não é palpável, o tempo geológico não é palpável para a gente vive no presente. Como que a gente consegue ter noção de um tempo tão grande, né? E você consegue ter isso através da dinâmica de um jogo, né? O que veio antes, o que veio depois, o quão longe uma coisa tá da outra, né? Uhum. E essa é a perspectiva que o DLC quer trazer, de como a gente consegue, com jogos, explicar a ciência e como que a ciência tá presente em jogos também, né? Como a gente falou agora há pouco do Gartic, né? É um conceito super complexo de machine learning, de IA, de uma série de coisas presente num jogo super simples, que a gente às vezes não observa só porque a gente não tem esse contato. E é essa ponte que o DLC quer fazer entre o nosso dia a dia e os jogos e a ciência da academia, né? Tornar essas duas linguagens, fazer elas se falarem. Porque, afinal, qualquer coisa que a gente faz no nosso dia a dia, a gente está fazendo ciência. A gente bota Exato. Uma panela no fogo, é ciência. A gente mistura ingrediente para fazer o nosso almoço, é ciência. Sim. Você pegar um ovo... A gastronomia, a culinária, como diz a própria rainha Paola Carosella, é ciência pura. É ciência pura. Overcooked com a Paola Carosella. Paola, é só mandar um e-mail pro dlc.ciência que você joga com a gente, tá? Paola, a gente ama certeza. Você. Jogar aquele joguinho da cozinha, como que chama? Joga com mama com a gente enquanto a gente explica processos físico-químicos na cozinha. Não, ela faz isso, tipo. Não, eu sei que. Eu lembro de um episódio, olha que coisa louca. Que ela tava passando no programa lá um bolo e ela falou assim: eu sei que seu bolo tá seco. Porque ele não mexe. Faltou açúcar? Ela fala alguma coisa assim, tipo, não, porque o açúcar faz tal, tal, tal coisa dentro da estrutura do bolo. E eu fiquei, tipo... Experiência. Ela tem Sim. Gente, isso é química pura. Uma massa pura. De trigo, ela pode ter N texturas, dependendo de quando você adiciona o fermento, de como você mexe essa massa. A Gabi, ela fica aqui, ela ó. Ou não. Olha como tá esticado. Olha o glúten, a teia de glúten formando aqui. E aquilo, para ela saber assim. Isso só visualizando, quantas vezes ela fez um bolo de diferentes formas para ela conseguir ter essa amostragem diferente e saber o que estava faltando em cada. Então, Exato. Aí que vem a experiência que junta com o conhecimento. Ciência, é gente. É sobre isso que é o projeto DLC. Mostrar que a ciência está o tempo comida. Todo à nossa volta, nas coisas mais simples. A gente entende de ciência, sim. A gente só precisa aprender a dar nome às coisas e saber pesquisar as coisas mais a fundo, né? Esse exemplo que vocês falaram de culinária, um amigo meu, eu amo fazer risoto. Mas aí eu sempre errava o ponto. Meu amigo virou e falou, você tem que colocar o álcool em tal etapa. Porque o álcool faz soltar o amido do arroz e daí ele fica mais papinha, do jeito que o risoto tem que ser. Aí eu fiquei, gente... Consistência de lava. Se isso não é uma metodologia de artigo científico... Exato. A única coisa é que você, ao invés de você fazer um protocolo, Nature Protocols, você fez um livro de receita, né? Mas não deixa de ser um protocolo. Você tem os materiais, você tem o método... Qual que é a diferença entre uma receita e um protocolo? E qualquer Exato. Pessoa que seguir, porque quando você vai publicar um artigo, você tem que fazer de acordo com um método que qualquer pessoa no mundo vai conseguir reproduzir aquilo Igual. E replicar o seu experimento. Então, uma receita é exatamente isso. Qualquer pessoa que lê a sua receita e que tiver aqueles ingredientes e misturar eles na ordem que você está falando, tem que conseguir reproduzir o seu bolo. Uhum. Então, arrematando aqui a questão desse bloco é ciência está o tempo todo, em todo lado, nas coisas mais simples, as ciências mais difíceis, a gente só quer fazer com que elas sejam visíveis para as pessoas, né? Poderia ser com culinária, poderia ser com um monte de coisas. A gente escolheu o jogo porque a gente gosta de jogo e porque um monte de gente joga o tempo todo, né? Nem todo mundo cozinha, infelizmente. Então é isso, gente. Esse foi o DLC Ciência no Pint of Science. Nós começamos sóbrios e agora vocês podem ver que tem até luz de balada ali no Levi. Caraca.
que acabou de parar, só porque eu falei. É porque a inteligência artificial chamada Alexa desconectou a minha lâmpada, entendeu? A gente falou que a IA ainda não é tão inteligente. Essa é a prova. É um prazer imenso estar aqui no Pint. A gente agradece muito o convite. E é exatamente sobre isso. O Pint leva a ciência da academia para fora, para o lugar mais informal que a gente pode imaginar, que é o bar. E a gente quer fazer isso com ciência através dos jogos. A ciência está em todo lugar. Eu espero que vocês tenham gostado. Até mais, gente. E aproveitem bons jogos, aproveitem boa ciência neles e sigam o DLC nas redes. Vocês encontram a gente no YouTube, no Twitter, no Instagram e no um canal no Discord. Só você colocar lá DLC Ciência. E no Facebook. Até mais, gente. Fechou. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, gente. Valeu, um brinde. Tá. Opa. Acabou. Acabei aqui. Deu outra aqui agora.